Tênis Clube de Santos, onde está acontecendo o lançamento do livro Homens na Cozinha, segunda edição. E olha só, eu aqui paramentado, fui convidado pela segunda vez a participar. Fiz uma sobremesa super fácil. Olha, pratos tão elaborados e a minha sobremesa tão simplesinha, mas muito gostosa. Queria agradecer o convite da Silvana Barros, que coordenou todo esse projeto, né, em prol da Associação dos Ex-Alunos do Colégio Telamares. Parabéns, uma renda significativa, vai colaborar bastante, né, com os trabalhos realizados. Feliz com o resultado? Olha, super feliz, por vários motivos, né? Um, por estar ajudando as crianças, que, é, lógico, todo mundo participou, seja como gourmet, seja comprando convite, seja nos bastidores, seja ajudando para o evento. Então, a gente tem, assim, milhares de pessoas para agradecer, porque foi um conjunto de todos que estão aqui mesmo, né? E eu tive o privilégio de participar com todos os gourmets. Todas as sessões fotográficas? As sessões fotográficas, colher a receita, ver a disposição com que todos foram, né, se dedicar a um pouquinho de tempo. Então, assim, essa gratidão não dá nem para traduzir, né? Legal. Eu queria que você contasse um pouquinho mais de detalhes sobre o livro, né? Essa segunda edição. A primeira tiveram quantos participantes? Então, a primeira foram 23 gourmets. E essa vez foram 38. 38? E a gente teve que parar, porque não tinha mais tempo hábil, tanto que no final a gente juntou, cada sessão de fotografia virava um evento. É verdade. Né? Então a comida agrega muitas pessoas, né? Verdade. Então todo mundo se conheceu, pessoas que nunca tinham se visto, ficaram amigos e hoje está todo mundo aqui se confraternizando, né? E o resultado foi muito bom, muito positivo e com certeza todo mundo ajudou, né? Aliás, as locações, tivemos a Todeschini, Vila Rica. Então, a Todeschini foi patrocinadora do livro e tivemos vários parceiros que também são patrocinadores, né? O Breno Som, a Mazano Móveis, o Petit Chateau, que forneceu os vinhos, o Tênis Clube cedeu espaço. Então a gente teve muita ajuda, todo mundo colaborando e deu essa festa bonita, né? E quem quiser comprar o livro, como faz? Então, a gente vai manter a venda no Smart Center, na Todeschini Vila Rica, na Conselheiro Nébia 718 e na Agência 4S. São os três pontos de venda que durante o ano todo vai estar colaborando também. Olha só, a presidentíssima Aili Fernandes, que está se despedindo da presidência da AEA Estela Maris. Parabéns por essas gestões, né? Foram quatro gestões, mais de 8 anos, mais profícuas, e você está deixando seu nome na história da Associação dos Ex-Alunos do Colégio Estela Maris. Fechando com essa noite maravilhosa aqui, né? Agregando pessoas em torno da gastronomia e um livro que vai continuar sendo vendido e canalizando aí sua arrecadação para a AEA. Isso é muito bom. É, isso é muito bom e muito importante para nós, porque como nós não fizemos a Santos Arc Decor este ano, todos os nossos eventos são super importantes. Vocês acabaram de fazer o almoço de Natal, nós estivemos aqui presentes também, super prestigiado também, teve uma arrecadação significativa. É, nós fizemos o almoço com o desfile da Bob Story, da Richards, graças a Deus foi um sucesso. E nós tivemos de lucro R$25 mil, que nos ajudou muito. Bastante. No final do ano as despesas são maiores, afinal de contas são três casas que vocês mantêm. É, nós mantemos três casas, a creche Badralix, com crianças de 3 meses a 3 anos e 11 meses. O Centro de Convivência Santa Rita, de 7 a 14. E o mais importante, que é o Centro Profissionalizante Santo Antônio, que é de 14 anos até 17 anos e 11 meses. Que nós preparamos os adolescentes para o seu primeiro emprego. Em torno de quantas crianças juntando as três casas?
aproximadamente umas 300 crianças. Bastante, bastante, não? Bastante, que se alimentam totalmente com a gente. Então a Santos Arc Decor sempre serviu e nos deu receita para enfrentarmos essas despesas. Só que esse ano não tivemos a Santos Arc Decor. Então, mas ano que vem teremos, com certeza. Se Deus quiser, na próxima diretoria farão. Exatamente. Aliás, Fernanda Saurini que assume, conte conosco também. Aili, queria que você falasse um pouquinho sobre a excelência, o padrão de qualidade que vocês têm no atendimento a essas crianças, né? Isso é impressionante. A asepsia, o cuidado, são crianças realmente que recebem lá valores, são encaminhadas para a vida, né? Com valores religiosos, valores de vida. É, eu diria que nós temos um tratamento por excelência maravilhoso, porque a alimentação é muito importante, ela é muito bem preparada, seguindo as normas todas para não termos crianças obesas, etc. e tal. E a parte de asepsia, como você falou, que é a higiene toda, nós ensinamos as crianças, até os bebês, né? E essa parte toda é muito importante para nós e nós caprichamos bastante. Olha, Clara Monforte é madrinha da AEA Estela Maris e também mestre de cerimônia. Esse evento aqui, você ali convocando todos os cozinheiros, que simpático, que gostoso. E também agradecendo aí a participação de todos e se despedindo da Aili Fernandes, que foi uma excelente presidente aí, passou por várias gestões. E agora, dando continuidade, né? E você, sempre especial, presente, prestigiando. Sem dúvida, sim. A Aili fez uma gestão maravilhosa. Foram quase 10 anos, né, é João? Mesmo? Muito tempo. E é uma obra maravilhosa. E eu, graças a Deus, estou de madrinha aí há muito tempo. Mas olha, João, são chefes de cuisine. Ah. Inclusive você, né? Imagina. Aqui. E foi como eu falei antes, só as mulheres, exatamente, né? Agora vocês estão aí em linha de frente. Que legal. E você viu o tênis lotado, gente, que festa concorrida. Verdade. Eu adorei, eu tô adorando essa festa, tô achando o máximo. Olha, o último evento da AEA de 2014 e a despedida da Aili Fernandes, essa colaboradora aí, se doou durante esse tempo todo como presidente da AEA. Lógico, com toda uma diretoria trabalhando e fez uma gestões, né, várias gestões muito bacanas. E olha, Clara Monforte vai dar um tempo agora em dezembro. Em janeiro, na segunda quinzena, ela volta com Olhos nos Ódios, que cada dia está fazendo mais sucesso, entrevistas interessantes, convidados especiais, muito bacana. Tá gostando? Já são quantos anos? 4? Então, João, ano que vem nós fazemos 4 anos. Passou voando. E você, nós sempre falamos, é um encanto de pessoa. Imagina. É verdade, trabalhar com você só pode dar ibope, é uma honra, é uma delícia. Olha, a Todeschini Vila Rica foi a patrocinadora master do livro Homens na Cozinha, Leonardo Melo, da Todeschini Fábrica, Fabrício Reobal, da Todeschini Vila Rica. E eles também colocaram a mão na massa. Você fez um prato salgado, né? Você fez o quê? Eu fiz um bife de alcatra ao forno com um arroz, acompanhando um arroz com especiarias e tal. E eu gosto muito de carne, né, João? Então eu fiz o que eu gosto. Ai, que legal. E o Leonardo, como eu, acho que nós fomos os únicos homens que fizeram sobremesa. Mas a sua arrebentou. O pessoal está dizendo que ficou maravilhosa. Não, foi muito boa. Eu tenho, assim, uma... Eu adoro, né, sobremesas diversas e tal. E essa, quando veio essa oportunidade de fazer com uma fruta, falei, tem que ser a pera ao vinho. Realmente foi muito boa. O pessoal tem comentado aí. Espero que os demais gostem também. Ó, dizem que os pratos a gente come com os olhos. O seu tá com visual maravilhoso, bárbaro. Fabrício, a maioria das fotos foram feitas na Todeschini Vila Rica, tudo a ver, né? Ou seja, um ambiente de cozinha, aliás, cozinhas maravilhosas do showroom da loja. Muito bacana, né? Essa integração, essa movimentação na loja.
dando um tom diferente, né, para o dia a dia da loja. Exatamente, a gente teve a oportunidade de utilizar as nossas cozinhas, algumas delas são funcionais, ou seja, tem água, tem forno, tem fogão, tudo funcionando normalmente, como uma cozinha na casa da pessoa. Então foi muito bacana, a gente se reunia ali no final do dia, vinham os gourmets, iam chegando, o pessoal para fazer as fotos, a gente ia fazendo, lá para final da noite estava pronto o prato, todo mundo servia. Virava um banquete. Virava um banquete, virava uma conversa de amigos, foi muito bacana e ainda fazendo o bem, né? Muito bacana, olha, e também a proposta das ilhas, né? Você tem muitas ilhas no showroom da Toda Esquina em Vila Rica, muito legal essa proposta, né? Para integrar as pessoas. Exatamente, é o conceito hoje, né, do gourmet, né, principalmente do homem, assim como o livro destaca isso, né, o homem que tem tantos afazeres, tantos problemas no seu dia a dia, no seu trabalho, ele chega à noite, ele vai para a cozinha fazer o seu prato preferido, dar uma descansada, descansar a mente, né? E a gente tem lá no showroom algumas ilhas, porque a ilha, como você muito bem falou, ela integra a família ou os amigos, né? Legal. E Leonardo, a Toda Esquina está sempre presente, né, em vários evento, seja da área de decoração, arquitetura, patrocinadora da Casa Cor também, né, São Paulo, e também em ações como essas que beneficiam, no caso, uma instituição, uma entidade beneficente da região. Sim, é verdade, a gente sempre faz parte desses programas. Eu vejo até como um lado muito especial essa questão da solidariedade, essa diversidade da participação, né? Não só como marca, mas também com as nossas lojas. Hoje a Toda Esquina em Vila Rica é uma das lojas mais bem posicionadas que a gente tem, que alcança a pontuação necessária dentro do nosso programa de excelência. Então assim, tinha que acontecer lá, era um evento que tinha que acontecer lá, por tudo aquilo que envolve, a questão de isso, daquilo que foi dito, mas a proposta é muito boa, né? Quando nos apareceu o convite de entrar junto com o pessoal nessa questão da confecção do livro, a gente não pensou duas vezes. Eu acho que vale a pena a gente investir nesse tipo de negócio. Never love you.